Primeiro, boa tarde a todos da imprensa. Agradeço pela atenção dispensada à Câmara Municipal. É triste estar nessa tarde de sexta-feira aqui tendo que abrir mais uma sindicância para apurar as irregularidades praticadas por funcionários dessa casa. Eu vou me reportar do que se trata. Fazer um breve resumo à imprensa do ocorrido. Na sessão de quarta-feira, as galerias foram, durante a votação do projeto da Previdência Municipal, as galerias foram divididas entre situação e oposição ao projeto. Do lado que estava à esquerda de quem fica no plenário, foram destinados 50 senhas distribuídas para as pessoas aqui presentes. Quem é que fez a distribuição pela esquerda? Pela oposição ao projeto? O PT e o PSOL. Pela direita, o pessoal de direita, MBL, os vereadores de direita. Durante o transcorrer da sessão, a calorada que foi, um manifestante já identificado, Ivan Ferreira dos Santos de Carvalho, que é funcionário originário do órgão Secretaria Municipal, professor ele de Educação Infantil e Ensino Fundamental 1, fez ofensa ao membro da mesa, diretora e vereador desta casa. O que que o senhor Ivan é? Comissionado à Câmara Municipal de São Paulo, portanto, pago com recurso público, se é comissionado, ele responde à presidência, estando ele respondendo o gabinete do Toninho Vespoli, por solicitação do Toninho Vespoli. Ele fez uma ofensa que, para mim, ao meu ver, não quero prejulgar, eu tenho uma definição, mas vou esperar a perícia. O Toninho Vespoli ofertou um vídeo. O vereador Holliday ofertou o vídeo. Eu vou exibir para vocês o vídeo nesse instante, vídeo 1 e vídeo 2. Para mim o vídeo é o mesmo, mas faremos a peritagem nos dois. Eu peço que exiba os dois vídeos, vídeo 1 e vídeo 2. O vídeo 1 eu indago é de quem? Esse é do Holliday, ofertado pelo Holliday. Vídeo 2. Ofertado pelo Véspera ao meu celular hoje. Qualquer que seja das ofensas supostas aqui, há uma clara agressão ao vereador Fernando Holliday. Se ficar identificado um palavrão diante da palavra merda, é uma natureza de imputação. Se ficar apurado que é outra, a diferença é muito pouco pelo crime praticado pelo funcionário público. Considerando que ele é funcionário de carreira da Prefeitura de São Paulo, se encontra comissionado da Câmara Municipal de São Paulo, ele não poderia estar na galeria recebendo do erário para ofender o parlamentar. Não cabe a justificativa que alguém teria abonado. Eu não abonei, ele está lotado à Câmara Municipal, é de competência da presidência. Eu não recebi nenhuma licença, não dei e não darei nenhuma licença para funcionário e a galeria manifestar contra parlamentar. Então, isso já fica, essa matéria que tentaram me arguir durante o dia de hoje, fica prejudicada. Estou determinando hoje, à vista do que eu passo a ler o seguinte memorando da presidência. São Paulo, 16 de outubro de 2015, 15 de outubro de 2021, memorando 067 de gabinete da presidência. A Secretaria-Geral Administrativo, seu secretário-geral administrativo. A vista da documentação anexada determina a abertura de sindicância com fundamento dos artigos 203 e seguintes da lei 8989, combinado com os artigos 4, inciso 2º e 74 do ato 14 de 21 de 19. Para melhor esclarecimento e apuração da eventual responsabilidade em razão dos fatos relatados da denúncia.
eu assino e determino a imediata apuração, porque se for um crime de discriminação racial, injúria racial, a penalidade será uma, obviamente, pela parte ofendida. A parte municipal cumprirá a sindicância que se faz necessária em cumprimento ao Estatuto do Funcionalismo. Também determinei que chegou ao meu conhecimento de que outros funcionários estariam no mesmo horário trabalhando, manifestando contra parlamentares. Já determinei a assessoria militar que faça a identificação de todo e qualquer assessor que estivesse na galeria, de ambos os lados, da esquerda e da direita, pois eles são plenamente identificáveis nesta casa neste momento. Posto isso, a sindicância cumprirá o prazo, o rito legal, com amplo direito de defesa ao funcionário, respeitando as suas garantias individuais, respeitando a lei de proteção de dados, pois os vídeos aqui exibidos foram ofertados pelas partes, tanto pelo Toninho Vesper quanto pelo Fernando Holliday, estão salvos no meu celular. Cabe a mim determinar a apuração de imediato. Se concluído que for a responsabilidade do funcionário, o senhor Ivan, eu espero que a pena seja a exoneração que a sindicância conclua pela exoneração a bem do serviço público, se a ele for imputada as acusações prolatadas no vídeo. Não importa a natureza dela, pois a natureza de uma ofensa é grave e a outra, para mim, também é tão grave quanto, principalmente para o funcionário que está recebendo do erário, não pode ele ofender parlamentar durante a tramitação, durante o trabalho dessa casa. A qualquer vereador, vereador ou vereadora dessa casa, essa presidência será duro, energicamente duro nesse ato. Não vou tolerar nada diferente disso. Estou aberto a perguntas. Pode, pode. Não, a sindicância conduzida contratará e solicitará a perícia técnica. Será feito elaborado um técnico acompanhado pelas partes dentro do ambiente de amplo direito de resposta, de defesa. Ele, não, é dentro dessa sindicância que estou terminando agora. É isso. Não estou tipificando a natureza. Sem injúria racial, eu quero crer que não seja discriminação. Discriminação eu entendo com uma forma diferente. Se for, acho que é injúria. A tipificação será dada pela sindicância, mas há uma clara ofensa ao parlamentar. A natureza dela, que será definida claramente pela perícia, garantindo, preservando os direitos do funcionário. Mas, de qualquer forma, o vídeo é muito claro, e o vídeo serve como prova da clara ofensa ao parlamentar. A última palavra também é tão grave quanto a outra, principalmente sendo ele de origem negra, que não pode ser submetido a isso, porque só se ofende a nós negros. Nós não vamos aceitar isso. Não, a diretoria, a Secretaria Geral Administrativa indica procuradores, funcionários de carreira que conduzirão esse processo. É corriqueiro nessa casa a condução de processo dessa natureza. E a sindicância, ela será responsável também por investigar se havia outros funcionários? Não, primeiro, aí será um outro caso. Quando há um crime praticado, uma eventual falta cometida pelo funcionário público era individualizada. Uma vez individualizada, a Polícia Militar, a assessoria, vai identificar. Havendo o positivo, instalaremos novas sindicantes para cada funcionário individualmente. Pois cada um se defenderá em processo administrativo individuais. Se houver um outro funcionário, serão abertos sindicantes, outras, para que cada um proceda à sua defesa em sua sindicância pessoal. Se houver 50, 50, 100, 100, 1, 1,
2-2. O que houver, nós determinaremos a sindicância com um prazo de 30 dias. Não, porque se trata de servidor público, sem prejuízo de que as apurações do eventual orientação ou não, ou acobertamento por partes parlamentares. Se houve a concorrência, isso nós vamos apurar, se houver a denúncia, aí não cabe ao presidente formular a denúncia. Se o vereador Fernando Holliday formular a denúncia para apuração, aí vai a corregedoria. Aí cabe a corregedoria, porque envolve parlamentar. Aí a natureza é outra. Seria uma sindicância do vereador, similarmente uma sindicância do vereador. Concluir os trabalhos. Já com o resultado da perícia e tudo. Ele terá direito de defesa aqui, tranquilo. Ele é um servidor de carreira da infantil. Você imagina um professor desde a rede municipal de infantil fazendo ofensa dessa natureza. Graças a Deus ele já não está na rede lá, porque me preocupa a natureza desse cidadão. Não importa se é crime racial ou uma ofensa só ao vereador. Pouco difere para com o comportamento de um professor de educação infantil da cidade de São Paulo. A prestar serviço na Câmara. Isso. Solicitação dele. Algo mais? É isso. Só me dá a caneta que eu vou assinar, Mário. Os demais dados, RG, eu sou obrigado a manter referência em sigilo por conta da Lei 8989 de 79, que é o Estatuto do Funcionalismo. Eu vou preservar o Estatuto, mas seremos muito rigorosos na apuração. Agora, encerradas as perguntas. Presidente, o senhor foi bem claro, aqui a Vitória do Portal Sul pediu só para o senhor repetir quais serão os próximos passos agora em relação à Câmara, no caso. Veja, a Câmara Municipal de São Paulo, ela, com os demais funcionários, a Polícia Militar vai parar e a GCM fará a identificação, se há outros funcionários ou não. Que a primeira pergunta que os vereadores me fizeram, mas é só ele? Não, não vão apurar se há outros. Não importa se direitos que terão, será apurado. Será apurado. Cada uma sindicância que nós vamos fazer. Se houver, vamos fazer. O outro passo é a Câmara fazer, constitui a comissão imediata por parte da diretoria-geral, reúne-se as provas, dois vídeos, busca os circuitos internos, que a partir de agora, então, ele fica diante da lei de proteção de dados, nós temos que preservá-los, eu não posso divulgá-los, os processos, mas estará no inquérito administrativo. Essa sindicância que depois vira inquérito administrativo. Dito isso, alguma pergunta a mais, alguma dúvida? Fazer um comentário rápido de política geral aqui. O Márcio França vai na rede social e me chama de garçom porque ajudei o Dória. Eu queria aqui deixar muito claro aqui, Márcio, esse vídeo para você. Vejo com tristeza. Ora, foi você que pediu, pelo amor de Deus, para me apoiar o João Dória. Lá no restaurante lá. Ali na Avenida Bandeirantes, acho que é Rancho Português. Jantávamos eu, você, Márcio França, João Dória e Júlio Semeguini. O senhor pediu, pelo amor de Deus, para apoiar ele, que é então candidato a prefeito. O senhor disse que aqui tem palavra? Se o senhor mudou de opinião, eu não. Eu conheci um grande homem público chamado João Dória. Muito obrigado, Márcio. Bom, apenas então para fazer uma introdução, diante dos fatos apresentados pelo presidente, o vereador Toninho Vespoli se justificou hoje e somente 2 dias depois do ocorrido, dizendo que, na verdade, seu funcionário teria pronunciado a palavra cretino
ao invés de pretinho, e, portanto, não haveria tido a ofensa racial. Bom, sobre a justificativa do vereador, então, acredito que dois pontos precisam ficar muito claros. O primeiro é que, se houve uma ofensa racial, ela se torna grave não pelo fato de eu ser um vereador, mas simplesmente pelo fato de que eu fui ofendido de maneira absolutamente racista por conta dos meus posicionamentos políticos. E eu acredito que é inadmissível que um país que preze pela diversidade tenha as pessoas negras do seu país presas em determinadas ideias, em determinadas ideologias por pessoas intolerantes e racistas como essa. Na hipótese do funcionário não ter se referido a mim de maneira racista, ele ainda assim me ofendeu e estava recebendo salário para ofender vereadores da galeria. Aí está, portanto, uma má utilização do dinheiro público. Em todas as hipóteses, com ofensa racista ou sem ofensa racista, e isso a perícia nos dirá, há ali um ato do vereador que permitiu que o seu funcionário estivesse ali ofendendo outros vereadores por conta dos seus posicionamentos. É por essa razão que eu tomarei as seguintes medidas, além daquelas já adotadas pela presidência da Câmara. Primeiro, registrarei um boletim de ocorrência para que a própria Polícia Civil apure, de fato, se houve somente um crime de injúria, porque, no caso dele ter me chamado de cretino, abre aspas, cretino de merda, fecha aspas, houve ali um crime de injúria e, portanto, também precisa ser investigado. No caso de ter sido uma ofensa racista, é um outro crime, mas que também precisa ser investigado. Então, registrarei um boletim de ocorrência apresentando esses cenários para que a Polícia Civil possa abrir o inquérito também com base nos dois vídeos que nós tivemos acesso. E também apresentarei uma denúncia à Corregedoria da Câmara pedindo a cassação ou alguma outra punição ao vereador Toninho Vespoli pelo uso indevido dos seus funcionários, independentemente de ter havido ou não a ofensa racista, porque fato é, houve uma ofensa e este funcionário não recebe dinheiro público para exercer este tipo de atividade aqui nesta Casa Legislativa. Olha, enquanto eu estava discursando, eu fui informado por outros vereadores de que a ofensa teria sido racista, embora eu próprio não tenha ouvido no momento. E quando assisti o vídeo pela primeira vez, tive certeza de que era uma ofensa racista. Portanto, a única dúvida sobre se foi ou não ofensa surgiu somente dois dias depois com esta declaração do vereador Toninho Vespoli. Exatamente. Punição equivalente. Bom, a Corregedoria prevê como punições advertência, suspensão e cassação. Eu vou sugerir, então, nesta minha denúncia, que seja aplicada a pena máxima de cassação ou, no mínimo, uma pena de suspensão por alguns meses. E aí vou estudar com a equipe jurídica qual seria a pena adequada nesse caso. Exatamente. Olha, eu acredito que é muito triste para a Câmara Municipal que tenha havido, num tão curto espaço de tempo, duas manifestações racistas no Legislativo da Câmara Municipal. Eu acredito que, ainda no caso do vereador Faria de Sá, tenha havido ali uma má utilização das palavras, embora a expressão seja realmente racista. Agora, neste caso mais recente, como o próprio vídeo demonstra, foi realmente uma tentativa de ofensa. E aí, mais uma vez,
independente de ter sido ou não uma injúria racial, a atitude do manifestante, que também é servidor, foi claramente uma tentativa de atingir e de ofender a mim no momento que eu estava com a palavra ali no plenário. Sim, acredito que a intencionalidade ela deve ser levada em consideração. A expressão racista do vereador Faria de Sá precisa ser punida também pela corregedoria da Câmara. Mas eu acredito que é quase unânime que ele não teve a intenção de ofender ninguém diretamente. Já neste segundo caso, houve a tentativa direta de ofensa. É isso? É, exatamente. Agora nós temos que esperar a perícia, porque acredito que também não devemos acusar indevidamente ninguém de um crime sem que haja uma prova incontestável disso. Obrigado. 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 Obrigado.